Olá meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim! No vídeo de hoje eu vou ensinar como fazer bolinho de chuva. É uma coisa que minha mãe faz muito pra mim e que eu adoro. Vamos pro vídeo? Nós vamos precisar de 2 ovos, uma colher de sobremesa de fermento, uma caneca de leite, 2 xícaras de trigo e mais uma pequenininha também, uma xícara de açúcar, um recipiente grande e uma colher. Olha que bonitinho, aqui ali. Vamos começar a fazer nosso bolinho de chuva? Começar a botar os ovos no recipiente. Agora, pausa. Nós vamos colocar agora os trigos. Vocês podem colocar com a ajuda da colher, que é muito difícil. Gente, minhas mãos estão limpas. Tem que estar com a mão limpa para fazer a receita, porque senão... Vamos colocar agora o leite. O açúcar. E o fermento. Agora vamos misturar. Gente, agora a massa tá aqui pronta. Minha mãe tá fervendo o óleo. Como essa parte eu não posso fazer, ela vai fazer. O óleo tá ali fervendo. E quando estiver pronto, eu mostro pra vocês. Tchau! Até quando a massa estiver pronta.